Não tem razão mais. Essa foi a minha marca no Noda de Caju. Música gravada no volume 20. E eu ofereço a todos os fãs. Cantem comigo! No dia que eu te conheci, foi pra mim o dia mais feliz. Lembro com detalhes dos momentos com você. As sensações lindas eu ganhei, e naquela tarde te beijei. Mas por um acaso o destino quis. O que fazer se você do meu lado eu não sei? O que fazer se o destino te levou? Tentou me foi pra vocês. Menino, já acabou o bloco, eu nem senti a voz.